Quem depende do transporte público em Manaus enfrenta muitos desafios. Tem que ir assim na janela. Os passageiros também reclamam do tempo de espera e das condições precárias dos ônibus antigos. Hoje peguei um 677, não chegou lá no distrito, pegou. Com o aumento da tarifa que começou a valer neste domingo na cidade, o sentimento é de revolta. R$3 é um absurdo, para que as pessoas que moram na periferia não conseguem trabalhar para ganhar o pão de cada dia, ficou muito alto o preço da passagem. Muito complicado. Pegar esse dinheiro e realmente botar ônibus novos, aí é justo. O prefeito Arthur Neto argumentou que o aumento da passagem de ônibus em Manaus de R$ 2,75 para R$ 3,00 ocorre após 3 anos sem reajuste. Como nós temos o subsídio garantido pelo governo do estado metade, pela prefeitura metade, no valor de R$ 12 milhões ano, nós conseguimos fazer essa tarifa ficar em R$ 3,00. Ainda segundo ele, o aumento dos combustíveis e dos salários dos rodoviários também contribuíram para o reajuste de pouco mais de 9%, ao comparar que outras 11 capitais brasileiras também já reajustaram suas tarifas entre dezembro do ano passado e esse mês de janeiro. Nós reivindicamos que o governo federal desonere a cadeia produtiva dos ônibus, para os ônibus custarem mais barato e com isso nós fazemos pressão para baixo na tarifa, pressão para que ela não suba de maneira mais forte. Em Manaus, entre outros vários problemas do transporte público, os terminais também deixam a desejar. A exemplo, o T2 na zona sul da capital. Para o local, existe um anúncio de reforma, mas ainda sem data certa para o início das obras. Não vou dizer que não aumente, mas também que deu um bom transporte aqui para a população e que merece, né? Com a suspensão das obras do monotrilho e do BRT, que eram obras previstas para a Copa do Mundo de 2014, o sistema BRS foi implantado como uma medida emergencial para o transporte público da cidade, reutilizando as paradas do antigo sistema expresso. Mas aqui, o modelo ainda precisa de muitos ajustes e a prefeitura já estuda um novo modal para a cidade. Esse modal é o BRT, e aí nós, com a nova conformação, a nova reformatação do projeto, com a nova forma do projeto,